Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então pessoal, estou iniciando mais um vídeo aqui no canal. Como vocês viram aí no começo do vídeo, né? Está chovendo bastante aqui. O dia amanheceu bem chuvoso. A chuva começou já de madrugada. Eu acho que já choveu mais ou menos uns 40, 50 milímetros aí, pessoal. Choveu bastante à noite. Está chovendo ainda até agora. E é isso, pessoal. A chuva é sempre bem-vinda, né? A chuva é muito importante para as plantas aí. Eu acho que fazia mais ou menos uns 30 dias que não chovia. E deu essa chuvinha aí para estar refrescando aí. É muito importante a chuva, né, pessoal? Então eu vou estar fazendo esse vídeo e vou mostrar para vocês. Aqui é a minha jabuticabeira, ó. Tá toda molhada de chuva. E é muito importante, né, pessoal, a chuva. E comenta aí como é que tá na sua região, se tá chovendo também. Como é que tá aí, pessoal? Vou mostrar para vocês ali algumas das minhas plantas. A minha palmeira ráfia tá na chuva aqui. Olha para vocês verem como ela tá bonitinha. Ela tá embaixo da jabuticabeira, pessoal. A jabuticabeira tá aqui, ó. Esse sonzinho da chuva para dormir é sensacional, hein? Muito bom. E ela tá aqui embaixo, ó. Por sinal, tá com umas folhas bem bonitas, ó. Normalmente as pessoas reclamam, assim, que a ponta é toda ressecada, né? Essas pontinhas dela aqui, assim, ó. Tem umas que fica mais... Então fica bem ressecada, bem marrom. Isso acontece, pessoal, quando tá faltando água pra planta, né? E quando ela tá num lugar muito seco, né? O lugar não tem muita umidade, né? É um lugar seco, com ar condicionado. Então ela fica, começa a ressecar as folhas dela, né? Ela não consegue se hidratar, né? Então ela começa a ressecar as folhas. Porque o local é seco. Então tem que tomar um cuidado com o ar condicionado aí. O local muito seco, muito vento. Então aqui ela tá num lugar mais fechadinho. Como vocês estão vendo aí, bem protegida do vento, está embaixo da jabuticabeira aqui, a sabará minha. Mas está bem bonita, por sinal. Eu vou estar passando ela para um vaso, pessoal, para ela estar soltando brotos, né? Por sinal, ela já soltou um aqui, ó. Olha, pessoal, quanta jabuticaba aqui no chão. Já caiu tudo a jabuticaba, ó. Olha aí para vocês verem. Não tem mais nada no pé. Ó. Agora tem que aguardar a outra floração. E que venha muitas frutas aí. Mas é isso, pessoal. Essa é a minha jabuticabeira sabará. Que já derrubou todas as jabuticabas. Então, pessoal, a jabuticabeira tá assim. Mas nós colhemos bastante. Portanto, vocês viram, a escada tá aqui, ó. Os vizinhos também colhiam um pouco. Bastante gente veio aqui pegar jabuticaba. Então, essas que vocês estão vendo no chão caída, são as que estão bem lá na ponta, bem lá no alto, aqueles galhinhos mais finos. Então elas caíram no chão. Eu deixei um pouco também para os passarinhos, né, pessoal? Vem bastante pássaros aqui. Vem bastante periquitos, sabiá, tem até o tucano vem aqui também. Então eu deixei um pouco de jabuticaba para os pássaros, mas nós colhemos bastante. E essa aqui caiu no chão que vocês estão vendo, ó. É as que estavam lá no alto, bem na ponta lá. E a maioria os passarinhos derrubam, né? Eles vão comer, derrubam um pouco eles comem. Mas nós colhemos bastante, aproveitei bem ela. Pessoal, a minha jabuticabeira aqui que eu fiz enxerto, que eu falei para vocês, ó. E ela tá crescendo, hein? Olha como que ela tá bonita. Começa a chover, os passarinhos ficam alegres. Então, pessoal, essa aqui é a minha jabuticabeira. Olha lá, eu fiz enxerto bem aqui. Tentei a cicatriz aí que vocês estão vendo. É onde que eu fiz o enxerto. Essa é a minha babosa, pessoal. Aloe vera. Tá na chuva também, ó. Pegou bastante chuva. Olha para vocês verem, ó, tá todo molhado, ó. As flores vão caindo, vão ficando tudo aí. Ela tava até aqui embaixo de flor, ó.
Ela vai caindo tudo, ó. A pessoa falou que os beija-flor gostam bastante dessas flores aqui, gosta mesmo. Vem toda hora, ó, um beija-flor aqui. Eles gostam bastante da flor do aloe vera, né? A babosa, eles gostam bastante. A minha Graptopetalum toda molhadinha na chuva. Lembrando, pessoal, que essa planta aqui é bem resistente. Ela suporta bem a chuva. Repare que elas estão todas molhadas, ó. O meu cedro também está na chuva. Está com flor. Por sinal, a flor dele é muito bonita, ó. É um buquezinho. São flores brancas, está tudo molhado, ó. Vocês estão vendo? Todo encharcado. A minha Graptocedon Francisco Balde também está toda encharcada, como vocês estão vendo. Pegou chuva a noite toda, pessoal. A minha planta Jade também está toda molhadinha. Tá as duas aqui. Olha como que elas estão molhadas. Pessoal, esse aqui é o antúrio, aquele antúrio que eu tava recuperando. Você vê que tá até com aquele galinho seco, que tava bem amarelo, que tava no sol. Eu tirei todas as folhas dele e replantei. Aí essa folha dele aqui é antiga ainda, por isso que ela tá feia assim. Mas já saiu folhas mais bonitas, ó. Olha quantas folhas saiu. Ele tá ficando bonitão, ó. Tá soltando bastante folhas. Tá se recuperando ainda, pessoal. Faz, eu acho que uns 4 meses que eu plantei ele. Ele é lento mesmo a crescer, o antúrio. Esse aqui não é o mini antúrio, é aquele antúrio maior, né? E essa aqui é a propagação que eu fiz da flor de maio, que eu mostrei para vocês lá na live. Que eu coloquei vários galinhos aqui, ó. Eu nem sei as cores. Tem diversas cores aí. E todos eles pegou, pessoal. Tá bem bonitinho, por sinal, ó. Eu vou estar tirando várias mudas daqui e vou estar passando para um vasinho. Aqui é só para ela soltar a raiz, para ela pegar, entendeu? É só para fazer a propagação aqui. Elas não vão ficar nesse vasinho. Daí eu vou estar tirando, separando nos vasos cada uma aí. Então, pessoal, aqui tá meus cactos. Eles também estão na chuva, como vocês estão vendo. Mas eu vou deixar ele por pouco tempo na chuva. Eu não vou deixar eles muito tempo na chuva, não. É porque ele estava bem seco. Então a chuva é importante, porque a chuva é um pouco ácida. E eles gostam bastante. Aí eu vou deixar eles ficar um pouco na chuva e depois eu vou tirar, vou proteger. É, eu só não deixei o outro cacto na chuva porque o outro está com flor. Então eu tirei. Mas eu já vou proteger eles. Então, lembrando, pessoal, se você tem cactos, plantas suculentas aí... É, se ele estiver bem seco, é importante eles tomar um pouco de chuva, né? Porque a chuva é diferente da água da torneira que você faz a rega, né? A água da torneira, ela tem cloro. Não é muito bom, né? Mas a chuva, ela já é ácida, então as plantas gostam bastante. Ela é um pouco ácida. Se continuar chovendo, eu vou tirar eles para evitar que eles encharquem muito, né? Fiquem muito tempo encharcado. Aí eu vou deixar em um lugar mais protegido aí. Então, se vocês têm plantas suculentas e cacto, não deixe muito tempo na chuva. Mas, se tiver bem seco, vocês podem estar deixando um pouco aí. Não tem problema. Sempre que chove, eu deixo meus cactos tomar um pouco de chuva. E é isso, pessoal. Então, no vídeo de hoje foi isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, deixa aquele like para estar fortalecendo o canal. Se vocês não é inscrito no canal, já se inscreve. Que eu vou estar fazendo muitos vídeos interessantes aqui. Eu agradeço o carinho e a atenção de todos. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.